Então, Tatu, foi no começo da tarde da segunda-feira que a Polícia Civil de Cruzeiro do Oeste, cidade aí localizada a 28 quilômetros aqui de Umuarama, inclusive que faz parte da área jurisdicional da 7ª Subdivisão Policial, a polícia de lá deu cumprimento ao mandado de prisão preventiva contra um homem de 22 anos de idade. Ele não teve a sua identidade revelada pelos policiais, mas era procurado por violência doméstica contra uma adolescente de apenas 15 anos de idade. Veja só, era sua ex-namorada. O rapaz tem 22 anos, como eu disse. O delegado, ele ouviu a garota, depois iniciou as diligências no sentido de colher indícios que pudessem levar à confirmação dos fatos revelados pela jovem. De acordo com as investigações, o ex-namorado da adolescente a teria agredido há um mês aproximadamente. Naquela ocasião, a justiça chegou a expedir uma medida protetiva em favor da garota. Mas veja só, apesar de a ordem judicial ter sido expedida, o homem continuou ameaçando a menina, dizendo que iria capturá-la, ia deixá-la como refém e continuava a persegui-la constantemente. E é por causa dessas perseguições que a garota chegou até a deixar de frequentar a escola. Diante da gravidade dos fatos, a Polícia Civil representou por uma medida de prisão preventiva, fato que foi acolhido pelo Judiciário. A Polícia Civil aqui de Cruzeiro do Oeste cumpriu esse mandado de prisão preventiva contra o suspeito, né? Estava sendo investigado já, essa pessoa de 22 anos que constantemente estava perseguindo e inclusive ameaçava de fazer a vítima de refém. A vítima trata-se de uma adolescente de 15 anos, né, em favor da qual já havia uma medida protetiva para proteger a vítima acerca de outras ameaças que já haviam ocorridas. Né? E na semana passada, acabou que o suspeito continuou ameaçando a vítima, né, dizendo que ia pegá-la de refém, né? Então, a partir disso aí, nós colhemos alguns elementos informativos buscando elucidar esse fato, né, para que confirmasse toda a narrativa da vítima. Nós conseguimos isso, a Polícia Civil representou pela expedição do mandado de prisão preventiva, foi acolhido pelo Poder Judiciário, né, dia 23 de agosto, na parte da tarde, nós demos cumprimento a esse mandado de prisão preventiva contra esse autor dos fatos. O homem que então passou a ser procurado depois da expedição desta ordem judicial foi encontrado e foi preso, sendo finalmente colocado atrás das grades e agora está nas garras da lei, à disposição da justiça. Com imagens de Ricardo Daniel, repórter Alex Miranda, para o programa do Tatu.